Garota da. Eu sou a Laura do canal Pipoca na Diversão. E hoje eu queria falar que minha prima Letícia fez 15 anos. Então vou fazer uma homenagem a ela com algumas fotos. A Letícia fez uma festa muito legal. Eu gosto muito dela e por isso que eu queria fazer essa homenagem. As fotos que nós tiramos foram à beira de um lago. Ficaram muito bonitas, super bonitas. E vocês vão ver ela agora. Respondendo aqui a pergunta do seu canal, focando na diversão, que é o melhor canal de todos vocês. E o que eu achei da minha festa de 15 anos? Então, foi de forma perfeita a festa pra mim, porque, sei lá, foram todos meus amigos, meus amigos próximos, né? E foram todos parentes, milhares, todas as pessoas que eu amo. Então eu me diverti muito, apesar de ter ficado correndo pra lá e pra cá, pra lá e pra cá o tempo todo, trocando vestido. Toda hora, era uma loucura, mas todo mundo especial pra mim tava lá, então foi uma das datas mais especiais pra mim. E eu espero que quando você fizer 15 anos, você também tenha uma festa de ser. Eu sou maravilhosa mesmo, que eu seja muito velha quando você fizer 15 anos. Eu quero muito velha agora, imagina que mais fácil se eu fizer assim, e não falando. Vai ser uma data muito especial, assim como foi pra mim. Beijo.